Fala tropa, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bora pra uma CS ranqueada. Fazer uma jogadinha diferenciada aí. Estou duo com um inscrito. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Só pra dar uma brincada. Vamos brincar um pouco. Deixa eu ver. Opa. Não caiu. E agora, tropa? Não caiu. Ai, ai, ai. Sem vida, tropa. Vamos que a gente tá levando tudo. Vamos lá. Ah, mas morri no soco. Aí é vergonha, né? Ai, ai, ai. O cara me pegou ali, dele uma só uma. Ai, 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 ai. É um contra um. Ele tá indo no soco, galera. Vamos lá, eu confio no laranja. Nice, menino. Jogou muito bem. Vamos que vamos. Vamos pra próxima. Segunda rodada. Lembrando, CS ranqueada, galera. Só pra gente brincar um pouco. Essa aqui é uma das mais top que eu acho. Aqui, ó. CS ranqueada. Top. Nem sabia que tinha vida aqui. Vamos lá. Foi! Eu vou tentar lá pelos cantos. Já teve nego caindo ali já. Foi o laranja. Mataram logo o laranja, velho, meu amigo. Só vai sobrar eu aqui. Tô vendo tudo. Eu e o Rosa. Ai, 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 ai. Uau. Eu vou lá, hein. Caiu. Vitória, meu querido. Conseguimos, hein? Joguei bem nessa. Vamos pra próxima. Vamos ver, pegar uns. Preciso de equipamento. Vamos lá, troca. Um que a gente tem ganhado. 2-0 pra gente. Vamos lá. Essa ranqueada é bem legal. Achei bem da hora. A gente tá bronze ainda mais. Achei divertido. Top. Aqui a galera se mata bastante. Sempre tem uns loucos já rushando. E esse louco é a gente também, né? Tem que ir lá, tem que ir por trás deles. Não ser traiçoeiro mesmo. Ai, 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 caí, galera.
Joguei errado, devia ter jogado gelo aqui e saído, mas não. Mas pelo menos matei dois, né? Agora só faltou o resto aí. Vamos ver, tem um rosa. Laranja foi. É só um rosa agora, hein? Mas tem que honrar, hein, rosa. Só tem um, meu querido. Mata, menino, mata. Que isso? Tá ficando louco? Vamos ver. Quem é que ganha, será, galera? Top! Três vitórias já, deu muito boa. Ponto decisivo. Vamos de quê? Vamos de quê? Preciso de equipamento. É a última. É a última, vai ser a vitória que vai vir pra gente. O time tá jogando bem. Vamos se esconder, né? Não, se esconder não é com a gente, não. Tem um cara aqui, ó. Correu, é? Boiá, é isso aí, tropa. Uhul. Bora pra mais uma partida. Vamos ver o que é que eu consegui. Vamos ver. Ranqueado. Bronze. 4 abates. Deu bastante kill ainda. Fiquei em segundo. Top. Bora pra mais um. Vamos que vamos. Pra mais uma. Vamos comprar essa daqui que é a top. Vamos ver essa galera aí. O cara já começou com uma faca já. Aqui é o tiroteio, hein? Aqui o filho chora e a mãe não vê, hein? Os caras indo por trás aqui, ó. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Só tem eu? Não. Tem três vivos ainda. Opa, um caiu. Dois caiu.
Vitória, meu querido. Vamos lá, hein? Vamos que vamos. Nem sei que arma que é essa que eu comprei. Ô, oh, caramba. Ui, é uma 12. Oh, como que eu caí com um tiro? Tá louco? Foi só uma? Eita! Mas é isso aí, galera. Eu vou encerrando aqui. Espero que você tenha gostado. Deixe seu like, deixe no comentário o que você tá achando. E valeu, galera. Até a próxima.